muito, como roubam seus amos em pilhagem legal, servas que os amos as tenham na cama, amantes de bordel, filhos, usem as muletas dos seus pais para agredi-los, que a piedade, o medo, os deuses, a paz, a justiça, a verdade, bom sono, vizinhança, modos, leis, costumes, decaiam, transformando-se no oposto, e viva o nobre ou vil.